Olá, meu amigo, minha amiga. Nesse carnaval, certamente você viu algumas cenas, né, Que todos os anos acontecem e você exclama ao final de ver: "Nossa, que maluquice é essa?" E você dá boas gargalhadas, né? Mas existe uma situação que a gente não sabe se é para rir ou para chorar quando envolve uma coisa chamada bolsonarismo, que está se transformando numa espécie de experimento psiquiátrico coletivo. Porque o inelegível está marcando uma reunião para o dia 25 de fevereiro, mas uma pergunta deveria ser feita por todas as pessoas que estão observando esse fenômeno, né? Qual será o propósito dessa reunião? Certamente ela vai entrar para o Guinness Book e eu vou explicar aqui para vocês, por quê? Vou conversar também sobre assuntos é, objetivos de coisas que estão acontecendo no Brasil hoje e algumas situações muito interessantes ao final do nosso encontro. Mas antes de mais nada, quero convidar você que está chegando agora no nosso portal e ainda não nos conhecia para que você se inscreva aqui conosco e conheça também os nossos outros vídeos. Se você gostar, compartilhe, recomende. Não se esqueça, o seu joinha, o seu comentário. e Se puder, se inscreva aqui também no nosso clube de membros. Você que é muito bem-vindo e muito bem-vindo. Gente. É, essa situação toda que nós estamos vivendo aqui no Brasil, ela está é, virando uma coisa extremamente inquietante e complexa. Ela vai suscitar muitos estudos. Né? Porque essa reunião que o inelegível está é, convocando para o próximo dia 25, em primeiro lugar, não foi uma coisa espontânea. Né? Ele está acreditando no amigo da onça, que eu já mostrei aqui para vocês mais cedo. E vocês sabem que é amigo da onça, né? Tem até uma semelhança né? entre o meu simpático bonequinho aqui e a figura que orienta o inelegível. Então ele está indo para essa empreitada. Mas é, qual seria o propósito? Afinal de contas, é, o que, que restaria dessa história? É, eu, eu, eu ir para o encontro para dizer que é, quer é, se defender. Explicar o que está acontecendo, que dá a sua versão? Ué, não existem redes sociais? As redes sociais do inelegível não são é, enormes? Então, qual é o propósito? Apenas de reunir pessoas para uma situação cenográfica. Eu poderia classificar essa reunião como algumas de algumas seitas que existiram e ainda existem pelo mundo, que fizeram previsões sobre o fim do mundo. Então, vocês imaginem só, as seitas. Que se reuniram em determinada data para juntos assistirem o final dos tempos. Né? E aí, de repente, o mundo não acabou. O que, que acontece com essas pessoas depois de, desse fenômeno? Né? Bom, elas ficam é, sem saber muito o que aconteceu. Isso, às vezes, gera um tipo de descrença em relação àqueles líderes religiosos que afirmaram que o mundo ia acabar e não acabou. E acontece essa coisa ambígua. Né? Por um lado, uma frustração. Mas, por outro lado, um alívio né, por ter escapado. Essa reunião é, que o Bolsonaro está promovendo, ela poderia entrar né, também para o Guinness Book como a maior reunião de ingênuos, ou se a gente quiser apelar mesmo, né, ser mais duro, a maior reunião de trouxas, de idiotas que já aconteceu na face da terra. Pessoas que estão indo para uma coisa sem propósito algum. Porque, ao final da história, o que, que o Bolsonaro vai dizer? Quebrem tudo! É, faça uma rebelião, faça uma greve geral, é, vamos destituir o Alexandre de Moraes, vamos invadir algum lugar. Ele vai poder fazer alguma coisa dessa? Evidentemente, se ele fizer, ele vai entrar em cana. E muitas contradições, né, é, na essência, porque um homem que defendeu a ditadura, defende tortura, defende o um estado de exceção. Como é que ele se julga na condição, na legitimidade de fazer uma reunião é, convocando as pessoas para depositarem crenças no Estado Democrático de Direito ou simplesmente defender o Estado Democrático de Direito dele? Evidentemente, dá para a gente cravar aqui algumas situações que acontecerão nesse próximo dia 25, se acontecer mesmo, né? Porque até lá ele pode recuar, ele pode se acovardar porque as consequências só são negativas ou só poderão ser negativas. Ele não vai conseguir nenhum objetivo concreto para tirar ah, o seu caminho, para desviar o seu caminho da papuda ou de bango 8. Se, durante o período que ele foi presidente, que ele tinha a ameaça permanente, uma série de ilusões jogadas para a sociedade, ele não conseguiu o seu objetivo, que era destruir o ministro Alexandre de Moraes, cercear o Supremo Tribunal Federal, não será agora que ele virou uma figura fora desse processo todo, do, da estrutura de poder, que ele irá conseguir alguma coisa. É, vai ser muito engraçado também ver que tipo de democrata estará com a figura é, nesse dia 25. Será que vamos ter deputados ali, federais, que estão é, ali implicados em uma série de investigações criminosas? Será que eles vão aparecer ali, alguns outros personagens? E aí tem algumas situações também curiosas no meio dessa história. Eu já comentei com vocês que a figura fez uma convocação é, com o um astral totalmente borocochô. Né? Se você quiser saber o que, que ele vai dizer nessa, nesse dia 25 como eu disse a vocês, se acontecer mesmo. Né? É só assistir essa entrevista aqui que ele deu para Record. Ele vai reclamar porque ficou inelegível, está sendo perseguido, que nunca quis golpe, vai falar também que a Bin era coisa do Heleno, vai se acobardar, vai reclamar que pegaram o passaporte dele, a polícia pegou o passaporte dele, ele vai falar da minuta do golpe, vai falar do Valdemar, Vai falar que a direita está sendo perseguida, que o 8 de janeiro foi coisa da esquerda, que está havendo a injustiça com os condenados lá do 8 de janeiro. Mas tem muitas situações que ele poderia aproveitar para explicar e ele não vai explicar. Né? Alguém lá do público podia gritar, como aquele personagem do Nezinho do Jegue, né? da obra de Dias Gomes, o Bem Amado. O Nezinho do Jegue tinha um jeguinho, às vezes ele tomava uma bebida, ficava com os freios inibitórios muito frouxos né? e saía fazendo perguntas. Indiscretas para o Dorico Paraguaçu. Alguém poderia gritar lá do meio, Bolsonaro, aproveite e explique 1.512 depósitos em dinheiro na conta de Flávio Bolsonaro. Explique também a mansão de Flávio Bolsonaro. Explique também como é que se compra 51 imóveis em dinheiro vivo. Explique também qual foi o paradeiro do Patek Felipe que o senhor roubou. E o Rolex. Explique também como é que foram aquelas joias aparecer aqui no Brasil de forma clandestina. Quem é que deu esse presente? Por que é que deu esse presente? Enfim, várias situações que poderiam ser perguntadas também, né? O cheque nas contas da senhora Michele, empréstimo que o senhor fez para o Queiroz, estranho, né? E só que ele não vai explicar absolutamente nada. E no final, como as pessoas que já foram para a cerimônia do fim do mundo, vão sair dali sem nenhum tipo de propósito, né? Qualquer coisa ali vai prejudicar a figura, né? Enfim. E aí tem situações curiosas também. Quem está bancando o trio elétrico é de forma aparente é ele, o amigo da onça, quem está convocando a história toda, né? Mas quem está pagando são figuras chamadas dizimistas é aquele cidadão, aquela cidadã que vai para a igreja e aí se conta uma história que é muito importante, né, se contribuir, né, dar algum dinheiro para a igreja, para a obra da igreja. Só que esse dinheiro vai parar na conta da igreja ou na conta do líder da igreja e ele está usando esse dinheiro dos dizimistas para uma pregação golpista, para atacar a democracia, para defender criminosos ou para ter uma ação política direta, né? Transformando a sua agremiação religiosa num partido político muito ativo. Isso vai causar certamente a evasão de dizimistas, né? Os dizimistas vão começar a olhar para isso, falar assim, pô, eu estou botando grana aqui para ajudar uma coisa, com a fé e está sendo usado dinheiro para fazer é, micareta golpista. O é, negócio é complicado, né? Então, são coisas aí que a gente vai ver desdobramentos mais à frente. Bom, estão circulando aí também, no meio dessa história toda, é, outras coisas vão surgir no meio desse processo todo, como, por exemplo, reuniões de Cássio e Mendonça com Bolsonaro intrigam ministros do STF. O Bolsonaro podia explicar também. Que reuniões são essas, fora da agenda, com alguns personagens da República? Isso já vê à tona? com Outros personagens também que merecem uma investigação, né? O senhor Augusto Ares e a senhora Lindora Araújo. Lá nos telefones de Mauro Cid, foram apreendidas ali mensagens que mostram uma manobra absolutamente sinistra uma, mané uma manobra ilícita, ilegal, imoral envolvendo o senhor Augusto Ares e a senhora Lindora Araújo. A matéria diz, CPI do 8 de janeiro, e-mails indicam agendas privadas de Bolsonaro com Lindora e Aras. Esse negócio ainda não foi explicado, né? O que nós sabemos é que o senhor é, Augusto Aras, o, o Blindaras e a senhora Lindora, ou a senhora Blindora, ambos fizeram tudo para proteger não só a figura do inelegível, mas co também como a, o seu clã e as pessoas todas que tiveram algum tipo de conexão criminosa. É bom que isso venha à tona, né? Então, gente, a fila está andando, a situação vai ficar muito complicada, né, para essa gente aí. Por outro lado, né? A gente vê também situações que contrastam com esse desaparecimento do bolsonarismo no carnaval. Aliás, seria um negócio interessante. O Bolsonaro, os filhos do Bolsonaro, é, entrarem em algum bloco desse de carnaval, né? Com a camiseta do Bolsonaro, escrito mito, né, lá no meio, né, fazer algum tipo de fala, né, fazer algum tipo de situação. Ou mesmo o Bolsonaro, né? Dona Michele, num trio elétrico, já pensou? Vocês conseguem imaginar uma cena dessa? Qual seria o comportamento do público? Eles que se ufanam tanto, tanto de estarem ali nos braços do povo, né? Mas que povo é esse, né? Enfim, e aí eu quero compartilhar com vocês essa cena aqui que eu achei muito interessante, tá? Do Guilherme Boulos andando lá em São Paulo. E o Bolos foi bastante ovacionado, né? Muito interessante, assim. É. As cenas são muito interessantes. São imagens... Essas imagens são da rádio Tatiai. Coisa espontânea, o bônus passando por todo o canto, né? É, sendo chamado de prefeito. né? Ó, em vários lugares, onde ele foi. Vários lugares. Então, é, de fato, está nascendo uma liderança é, muito interessante né, no campo da esquerda. Uma liderança é, que está tendo esse tipo de, de percepção né, nos, do, das pessoas. Essa cena aqui também tá é muito interessante, né? Ele com a camisa do Corinthians, já no outro lugar, né? Também a mesma coisa. Ó. Então, gente, fica o registro, né, é, de, de, dessa situação muito interessante, né? De fato, está nascendo uma, uma figura aí que parece que vai chamar muitas as atenções no cenário político daqui para frente, num plano maior, né? Porque se ganhar a prefeitura de São Paulo é, vai ser um negócio interessantíssimo né para os progressistas aqui do nosso país e para as pautas progressistas. Né? Bom, hoje está fazendo aniversário a netinha do inelegível, a filha de Carlos Bolsonaro, e que está gerando muita muitas celeumas, muitas polêmicas. Algumas pessoas até apelidaram já o Bolsonaro de avô-rai, como na música de Zé Ramalho, uma mistura de avô e pai. E nenhuma é, referência dos Bolsonaros em relação a esse aninho, aniversário da menina. Né? Por que, que isso tem alguma relevância no debate político? Né? Porque eles falam tanto em família, mas que família é essa que o pai não vê a filha no aniversário de um ano, não faz nenhuma mensagem, nenhuma menção, e que o vovô também não faz nenhuma menção, nenhuma mensagem? Isso é família? Essa gente é muito hipócrita, essa gente é muito bandida porque usa esse discurso moralista para enganar em cautos e não fazem absolutamente nada que corresponde com algum tipo de fidelidade com esse discurso. Né? O Carluxo tem que entrar para a Academia Brasileira de Letras com o Twitter que ele publicou aqui. Né? É, eu estou tentando entender o que, que, que anda fazendo essa criatura e me deparo com essa obra aqui. Acho estranho ver pessoas normalizando prisões e possibilidades de derivações ilegais para aparecer. Afirmar suas possibilidades é exatamente o que querem. Que aceitem e normalizem no subconsciente de cada um os absurdos que estão cometendo. De uns considera inocência, de outros certamente é método. Olha quem conseguir traduzir o que ele quis dizer mande aqui para o nosso portal. Mas poderia ser o, o texto final do encontro das pessoas que estão indo para o fim do mundo. E vão sair dali sem saber o que fazer com o mundo que é, sobrará depois das palavras do inelegível. Né? Certamente vai dar um, um tempo legal dessas pessoas ficarem paradas refletindo, né? tentando entender o sentido da vida. O sentido da vida para o inelegível será papuda ou bangueto. Gente, eu fico por aqui. Mais uma vez, um grande abraço e a gente se vê no próximo portal. Tchau!